Então, é isso, né? Festival Compacto. Muito feliz de estar aqui. A honra estar abrindo esse festival. E não tem muita coisa para falar, não. Mas saudade de poder tocar e enfim, é muito bom sentir isso de novo. E é isso. Agora eu vou tocar mais umas músicas aí. Vamos lá. Thank you.
A primeira pessoa era só.
pessoa era só turbulência. É, então, essas duas últimas músicas foram, né, de um EP que eu soltei meio que em parceria com a minha própria banda, mas foi para um show que eu fiz no início da pandemia, né? Então, aí essa próxima música é desse disco também, que é o Espiral Sem Fim, e a ideia foi reinventar as músicas da Mineiros da Lua com loops e com essas coisas. E é isso, assim, enquanto a gente não pode fazer um show todo mundo, enquanto a gente não consegue encontrar direito, é o que a gente vai conseguindo fazer, né? Mas é isso, agora é a última música. Eu me enchi de olhares alheios, mas em frente.
É isso. Muito obrigado. Então, fiquem ligados aí que nos próximos dias tem muito mais coisa ainda, né? E o festival tá muito bom. Agradecer de novo aí a Reda pelo convite. E todo mundo que participou do festival, todo mundo que está assistindo aí. Valeu!